O presidente Jair Bolsonaro voltou a questionar nesta sexta-feira a vacina desenvolvida pelo Instituto Butantan em parceria com a chinesa Sinovac. De acordo com Bolsonaro, o imunizante Coronavac ainda não foi cientificamente comprovado. O que eu tenho observado é que ainda tem muita gente que tem preocupação com a vacina. E deixa bem claro, ela é emergencial. Eu não posso obrigar ninguém a tomar vacina, como o governador um tempo atrás falou que ia obrigar. Eu não sou inconsequente a esse ponto. Ela tem que ser voluntária. Afinal de contas, não está nada comprovado cientificamente com essa vacina ainda. No último domingo, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária autorizou o uso emergencial da Coronavac e da vacina da AstraZeneca Oxford. Posição, né? O pessoal disse que era contra a vacina. Agora, contra a vacina sem passar pela Anvisa. Passou pela Anvisa, eu não tenho mais o que discutir, eu tenho que distribuir a vacina. Bolsonaro criticou em várias ocasiões a vacina do Instituto Butantan, subordinado ao Estado de São Paulo, governado por João Dória. Os dois são possíveis adversários nas eleições de 2022 e criaram uma disputa política em torno da pandemia, especialmente a respeito da Coronavac. De acordo com a última atualização do site de dados Our World in Data, 193.699 brasileiros já receberam a primeira dose do imunizante.